Como de costume, à beira da ruína, meu pai é dono de um pequeno armazém e deve muito a um de seus fornecedores. Mas se falta dinheiro, sobra a imaginação para meu pai. Ele é um homem culto, inteligente e alegre também. Ele não terminou os estudos, mas nem por isso deixou de ser a pessoa mais inteligente que eu conheço. Se fosse compará-lo com algum dos meus personagens favoritos, diria que ele é uma espécie de Visconde de Sabugosa. Aquele boneco muito inteligente do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Este é o melhor queijo que eu tenho. Eu vou levar. Mais alguma coisa? Salame. No final do mês você me paga. Ah, então me vê também um fumo de rolo. Ou o senhor paga essa conta imediatamente, ou chama a polícia para fechar essa espelunca. Mas, senhor, é... É que mais que nada, ou paga ou vai para cadeia. Para cadeia! Van Gogh? Van Gogh é meu artista favorito. Ele é um gênio. É um gênio? Esse livro é seu? É... Não sabia que o senhor gostava de artes. Gosto demais. Principalmente desse aí. É um artista completo. É verdade? Completíssimo. Olha, então vamos fazer o seguinte. Passa na minha casa semana que vem para acertarmos a sua dívida. Aí você aproveita para ver as réplicas do Van Gogh que tem lá. Combinado? Claro. Achei! Achou o quê? A orelha de Van Gogh! A orelha nos salvará! A orelha de quem? Acabei de pensar em um plano para ficar livre da dívida com o Souza. É que eu descobri que Van Gogh, num momento de loucura, cortou a própria orelha. Você está pensando em cortar a orelha, pai? Não! É claro que não! Ele amava uma mulher.
e resolveu mandar a orelha de presente pra ela. Vou oferecer essa relíquia ao Souza como algo muito precioso, em troca do perdão da dívida. Mas como o senhor vai explicar que essa orelha veio parar justo na sua mão? É fácil, filho. Eu vou dizer que a tal mulher que Van Gogh amava era amante do meu bisavô. E eu recebi a orelha como herança. O pintor Van Gogh arranca a orelha e entrega de presente para uma mulher. Ao cortar a orelha, o sangue começa a jorrar e é este sangue que matará a mulher de susto. Alguém pega a orelha que a mulher, ao morrer, deixa cair no chão. Essa orelha vai passando de mão em mão, até chegar à mão de Souza. Este dá pulinhos de felicidade, beija o dono do armazém e sai aos pulos. Meu filho, a vida é tão difícil que vale de tudo pra sair do sufoco. Mas pai, e a orelha? A orelha... Não se esqueça que agora estamos quentes! Quentes! Nossa salvação. Que isso, pai? A orelha de Van Gogh. Mas como é que o homem vai ter certeza que essa é a orelha do Van Gogh? Ah, filho, quem é que vai dizer que não é? Então tá. Só pra garantir, eu vou escrever aqui no vidro. Me espere aqui fora, garoto. Senti que tinha agora os meus próprios caminhos. Eu não queria mais continuar perdido. Queria achar minha própria saída. Sai daqui, seu trambiqueiro! Achou que eu ia cair nessa lorota? E olha o que eu faço com essa sua orelha! Uma dúvida me assaltou naquele momento. Uma dúvida que eu não ousava formular, porque sabia que a resposta poderia ser o fim da minha infância. Filho, era a direita ou a esquerda? O quê? A orelha que o Van Gogh cortou. Era a direita ou a esquerda? Eu é que vou saber. Foi o senhor que leu o livro. O senhor que tem que saber. Mas eu não sei. Confesso que não sei. Mas e a do vidro? Era a direita ou a esquerda? Sabe que eu não sei? Se a gente olhar bem uma orelha, qualquer orelha, seja ela de Van Gogh ou não, verá que o desenho dela se parece com um labirinto. Neste labirinto, eu estava perdido e nunca mais sairia dele.